Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas à conferência de abertura da quarta semana e primeiro simpósio internacional de história do IETO, do local ao global, em perspectivas para o ensino e a pesquisa da Amazônia. É uma alegria e uma honra termos como nosso conferencista de abertura, o professor Sérgio Ruzinski. Certa e reconhecidamente é um dos maiores pesquisadores sobre a modernidade e referência obrigatória em quaisquer cursos de história e demais campos das humanidades. Formado em múltiplos campos, como antropologia, paleografia e história, a sua área de doutorado, história, é professor da Escola de Estudos Avançados ou Altos Estudos em Ciências Sociais de Paris. Também é diretor do Centro Nacional de Pesquisa Científica, maior órgão público de pesquisa científica da França e uma das mais importantes instituições de pesquisa do mundo. Curador do Museu do Quai Branly, em Paris, onde também faz parte do Conselho Científico e Administrativo. É autor de uma vastíssima e reconhecida obra em que aborda sobre diversos aspectos a história da América, seus processos de colonização, globalizações, imaginários e mestiçagem. Seus estudos contemplam também o Brasil e o México. Em reconhecimento pela sua obra, foi agraciado em 1991 com o prêmio Howard Klein e condecorado com a Águia Azteca pelo presidente do México no ano 2000. Em 2015, na China, tornou-se o primeiro historiador a receber o Prêmio Internacional de História do Comitê Internacional das Ciências Humanas, considerado por muitos como uma espécie de prêmio Nobel da disciplina, por seu pioneirismo sobre reflexões sobre história global e história transnacional. Entre seus livros, que são muitos, nós podemos citar, eu selecionei para citar para vocês, A Passagem do Século, As Origens da Globalização, O Pensamento Mestiço, A Colonização do Imaginário, A Guerra das Imagens, Que Horas São Lá no Outro Lado, As Quatro Partes do Mundo, A Águia e o Dragão, e em específico para a gente, que estamos num curso de história na Amazônia, A Amazônia e as Origens da Globalização, século XVI ao século XVIII. Da história local à história global e Máquina do Tempo de 2018. Agradecemos imensamente a gentileza e a disponibilidade em aceitar promover esta conferência e desejamos que em uma próxima oportunidade esse encontro seja presencial. Então, mais uma vez, professor Sérgio, agradeço imensamente poder revê-lo, mesmo que à distância. E em nome de toda a Unifespa, todo o curso de história, a organização, o senhor assim nos deixa muito felizes e alegres com a sua presença e pela honra de poder escutá-lo em nosso curso de Xinguara. O senhor está com a palavra, por favor. Muito, muito obrigado, Heraldo. Agradeço muito, muito o convite, mas lamentando não estar com vocês no campus de Xinguara. Desde a conferência, procurei localizar no mapa o campus, nessa parte do Pará que ainda não conheço. Procurei imaginar o campus, não? Também as praias do Araguaia, não? Que não Sim. fica muito longe. Sim. E aproveitei para revisitar minhas lembranças do que eu chamo, que vocês chamam do interior da Amazônia. Há 15 anos, eu estava em Santarém, na beira do rio, esperando no barco na saída para Oriximiná, acompanhando o colega, o professor Décio Guzmán, que participava na interiorização. Um jovem caboclo se acercou e ele vendia DVDs. DVDs com filmes pirateados. Ele tinha tudo: Kung Fu, filmes comerciais, porno, filmes de ficção científica, cine de Hong Kong. E para o cine de Hong Kong, os melhores títulos de cine de arte que acabavam de sair nas salas parisinas.
ou seja, a milhares de quilômetros de Paris, num lugar absolutamente inesperado, no interior da Amazônia, eu encontrava os produtos da tecnologia mais avançada associados a algumas obras mestras do cine asiático. Essa situação é fascinante para o historiador que vive, ensina e escreve no século XXI. O global presente no local. As indústrias cinematográficas contidas num pequeno disco de plástico nas mãos desse jovem caboclo. Insisto, o global no local. Esse é um dos temas desta palestra. Para mim, esse episódio, finalmente banal, pertence à vida cotidiana, mas contém também parte da história contemporânea da Amazônia. Os jovens, fora do sistema educacional, os vendedores de rua, a pirataria, como a sua organização clandestina, as novas tecnologias, também essa Amazônia eterna dos barcos e dos rios. Sobretudo uma cultura popular completamente mestiçada, completamente compenetrada pela cultura global através dos imaginários cinematográficos e da digitalização do mundo. Para introduzir esta palestra, gostaria primeiro de definir os limites da minha proposta. Nem desejo, nem posso indicar aos colegas e estudantes brasileiros, brasileiras, a maneira como hoje eles têm que conceber e fazer história. Me limitarei a definir qual é a perspectiva que escolhi nos últimos 20 anos. Sendo europeu, insisto muito sobre este ponto de vista. Sendo europeu, procuro entender em que medida os passados latino-americanos podem ajudar nós, europeus, a pensarmos as sociedades europeias, as sociedades contemporâneas, umas sociedades conectadas ao mundo irremediavelmente globalizado, umas sociedades mais mestiças hoje que a sociedade brasileira. Minha proposta, experimentada nas classes, nos cursos de colégios e liceus franceses, é a seguinte. Considero a perspectiva global como instrumento para superar uma série de obstáculos. Em primeiro lugar, superar as histórias nacionais que foram predominantes no século XIX, no século XX, e que hoje considero não só como antiquadas, mas como completamente inadaptadas. Em segundo lugar, a perspectiva global fornece também um caminho para não cair da história nacional para a história atlântica ou da história nacional para uma história colonial inspirada, dictada por modelos lusos. Cabe acrescentar que a história global, além de abrir e oxigenizar os horizontes da história acadêmica, ela é, sobretudo, um incentivo para não ficarmos prisioneiros do espaço da prisão monográfica, imposta pelos imperativos burocráticos da tese de doutorado. São imperativos redutores, asfixiantes e, atualmente, desastrosos para qualquer tipo de pesquisa histórica. A minha proposta é de escrever, mas também de ensinar, e gostaria de sublinhar, ensinar uma história global e o resultado da minha trajetória de historiador do México colonial. Já há mais de 20 anos que estou explorando o campo da história global, multiplicando e diversificando ângulos e abordagens. Eu explorei as quatro partes do mundo, escolhendo uma escala planetária, a do globo. Eu analisei, outro livro, tanto as conexões entre a Nova Espanha e o Império Otomano, como as conexões entre a China dos Mings e o México da época da conquista. Em 2014, apresentei minhas ideias sobre a história global em L'Histoire, Pourquoi faire, um livro que existe numa tradução castelhana. Mesmo ano, como você lembrou, eu publiquei A Amazônia e as Origens da Globalização com a editora Estudos Amazônicos. No meu penúltimo livro, publicado em 2017, A Máquina do Tempo, estudei o processo de historicização
dos pasados do novo mundo. Processo que interpreto como o início, o arranque do processo da mundialização dos discursos históricos europeus. Por fim, no ano passado, publiquei uma conversa com um mestiço da Nova Espanha em que analiso até que ponto o mestiço do século XVI chegou a pensar o seu mundo aplicando categorias que articulavam o nível global com o nível local. Eu tentei reconstituir como ele concretamente viveu a mundialização ibérica no México, dialogando diretamente com este homem, com este mestiço. Hoje, para nós todos, existe outra razão nova e poderosa para reconsiderar, numa perspectiva global, temas locais ou nacionais. Ou seja, abordar os processos históricos a partir de uma contextualização dinâmica que supere os limites das historiografias regionais e tradicionais. A pandemia que atinge nosso planeta chama nossa atenção sobre conexões dinâmicas que perturbam o nosso presente, mas que existiam no passado, embora até hoje foram pouco analisadas e muitas vezes ignoradas pelas razões que acabo de indicar. O que nos ensina a pandemia? Por uma parte, que as mudanças locais não podem ser corretamente enfrentadas e ainda menos entendidas fora de uma visão global da história, que tome em conta suas dinâmicas intercontinentais, interoceânicas, e que coloque de maneira sistemática, que insira a esfera local dentro dos processos de mundialização que sucederão-se desde o século XV. Por outra parte, cabe reconhecer que a fragmentação atual é uma obsessão pessoal, mas a fragmentação atual das pesquisas históricas, a compartimentação da cultura historiográfica dos próprios acadêmicos, a ignorância das línguas estrangeiras, as rotinas temáticas, todas essas deficiências se acumulam para apagar e ofuscar a dimensão global. E, diria, fossilizar as pesquisas nas formas definidas nos séculos passados, século XIX, século XX. Pior ainda, nos últimos 30 anos, as modas acadêmicas oriundas dos Estados Unidos, os estudos pós-coloniais subalternos, para não citá-los, acentuarão esta invisibilidade do local ao concentrar-se, confinar-se sobre temáticas de grupos ou sobre retóricas discursivas. Queria voltar sobre esta dimensão europeia da minha abordagem, explicando-la como uma série de, digamos, de perguntas. Por quê? Por que a história global da Ibero-América resulta ser tão indispensável para escrever a história europeia? Ao estudar a mundialização ibérica, ou seja, os processos de conexão entre as quatro partes do mundo a partir do século XVI, a partir desta perspectiva da mundialização ibérica, observamos que os passados ibero-americanos oferecem laboratório excepcional, sem equivalente no planeta. Por quê? Porque, cronologicamente, o processo de mundialização na sua versão europeia ocidental, ou seja, processo de mundialização definido como este processo progressivo de interligações, teve início no século XV, XVI, com a expansão de Portugal e de Castela. Dois, porque geograficamente o espaço continental, as sociedades humanas que enfrentaram esta primeira mundialização europeia foram principalmente as sociedades das Índias de Castela, América Espanhola, e do Brasil, dos portugueses. Também porque a riqueza, a diversidade, as fontes ibéricas e indígenas nos abre a possibilidade excepcional para o historiador de observar nessa quarta parte do mundo, nas Américas, de analisar, reconstituir os arranques de processo que tendia progressivamente a conectar de maneira simultânea a Europa com a América, a Europa com a África e a Ásia, a África e a Ásia com a América.
A este respeito, a complexidade do passado amazônico me parece absolutamente exemplar. Existia na Amazônia uma multiplicidade de sociedades indígenas, de grupos que circulavam e que circulam constantemente dos Andes até o Caribe. Mas temos também diversos visitantes e invasores europeus. Como sabem, até o século XVII, a região amazônica pertenceu legalmente a Castela, não era o Brasil. Não obstante, os primeiros europeus que circularam na zona foram ingleses, italianos, irlandeses, holandeses, franceses e até mexicanos. Só depois, no século XVII, chegaram os portugueses nessa terra que era das Índias de Castela. Ou seja, desde o século XVI, europeus de várias nações se cruzaram nesta parte do mundo. O que quer dizer, e isso é muito mais importante do que se imagina, que concretamente os holandeses foram os que introduziram aqui os primeiros escravos. Isso quer dizer que a primeira forma de evangelização que conheceram os índios da região da costa amazônica foi o protestantismo, séculos antes da difusão do culto da Virgem de Nazaré. Isso basta para entender que este exemplo, a história da Amazônia moderna e colonial, antecede a chegada dos lusos. Isso basta para entender que o estudo das origens da região, do seu papel, da sua importância na cena mundial ao longo dos séculos, exige o conhecimento da história castelhana, da história inglesa, holandesa, francesa e africana. E próprio, insisto sobre o exemplo amazônico, fazer história global não é uma questão de moda, é o passado. Meu passado, não digo real ou autêntico, mais autêntico, que impõe abrir uma perspectiva que tome em conta a complexidade do passado, em vez de reduzir a visões como dizer, limitadas a enfrentamentos entre colonizadores e índios, brancos e índios. Bom, essa complexidade é importante porque nos ajuda a entender como os europeus, e não unicamente... Um segundo, por favor. Nos ajuda a entender a importância desses passados latino-americanos que não foram exclusivamente latino-americanos. Por isso, insisto sobre o caso da Amazônia e de estes intrusos de Inglaterra, de França até de Florença. Essa América, os passados ibéricos, constituem também um laboratório excepcional. Laboratório excepcional, e vou repetir banalidades ou coisas bem conhecidas. Primeiramente, nós vemos a aparição no território latino-americano das primeiras sociedades coloniais. Ou seja, no espaço americano, os lusos, os castelhanos, criam, imaginam, inventam essa forma de sociedade que é a sociedade colonial. Por que é importante para os europeus? Porque esse mesmo modelo, o vamos repetir em outras partes do mundo. Mas a criação do modelo, ou seja, a ideia de uma sociedade que baseada sobre a coexistência e a dominação de populações completamente heterogêneas, é uma ideia ibérica, é um experimento americano. E é muito importante, no contexto de uma história global, colocar essa experiência colonial ibero-americana, espanhola ou portuguesa, no contexto das futuras experiências coloniais, que se inspirarão das experiências ibéricas, como hoje sabemos.
Outro elemento importante para nós europeus, o que acontece na dimensão americana do século XVI é uma volta da Europa para o Oeste. A Europa medieval é uma Europa obsessionada com a Ásia, a Palestina, ou a Índia, a China. O mundo moderno ibérico opera una volta para o oeste. Con esa volta para o oeste, aparece dois conceptos fundamentais. Occidente, occidentalismo. Escrevi muito sobre esses outros temas, né? Só para lembrar que para nós, a história dos passados latino-americanos não é uma história exótica. É fundamental para entender o que nós, europeus, somos. Deixando a vocês, brasileiros ou latino-americanos, outras pistas que têm sentido para vocês, que não têm sentido para nós. O que para nós é importante saber por que a colonização. E para entender, ou sabemos, a colonização francesa na África no século XIX, a colonização britânica na Índia no século XVII, nós precisamos, nós europeus, entender o que começou no século XV e XVI. Como começou? De que maneira se implantou esse sistema de dominação que faz que países fora da Europa são conquistados, transformados, destruídos, civilizados, entre aspas, por algumas nações da Europa. Outro elemento, última observação sobre esta importância para nós da história global, para nós europeus, a necessidade, quando a gente faz uma história global, de considerar todas as forças implicadas, ou seja, todos os protagonistas. Protagonistas que podem ficar dentro da sociedade colonial ou fora da sociedade colonial. Muitos povos indígenas viviam fora do controle colonial durante o século XVI, XVII, menos XVIII. Ou seja, isso quer dizer que é necessário tomar em conta todos os protagonistas. E como a história colonial do Brasil semi-indus é um absurdo. Como uma história colonial do México sem os negros. E o trabalho do historiador global é justamente não só tomar em conta todos os protagonistas, todos os atores, mas também saber articular estes distintos grupos durante toda a época colonial, durante todo o século XIX. Essa importância dos distintos atores é uma coisa bastante fácil de propor, muito mais complicado, porque, outra vez, o historiador encontra a complexidade da sociedade. Nós vivemos hoje um mundo globalizado, um mundo muito complexo. Temos que realizar que o mundo anterior era também muito complexo e que muitas vezes os nossos métodos, as nossas historiografias, não estão à altura da complexidade do passado. A história global não se dilui na história universal. Muitas vezes se vende hoje a história global como história universal. Não, não tem nada a ver. Porque, fundamentalmente, é aqui que eu espero poder contribuir à reunião de vocês, porque uma história global é a articulação sistemática do local com o global. O estudo do global sempre parte do local. Não podemos entender nem analisar o local sem conectá-lo com o global. O local é a região, a cidade, a casa e até o indivíduo mesmo. Por isso, vale a pena considerar a mundialização a partir de testemunhos individuais e perguntar como um indivíduo percebia o mundo, ou melhor, como ele captava ou sentia o processo de mundialização. Insisto sobre essa
essa experiência pessoal da mundialização. Acho que o problema da mundialização para todos nós, hoje, não unicamente os circuitos financeiros ou a globalização da cultura de massa, é também a nossa maneira pessoal de reagir à mundialização, a nossa maneira de viver, de tomar consciência, de ignorar, de não entender a mundialização. Por isso, acho que vale a pena considerar a mundialização ibérica a partir de um local que seria um indivíduo. Esse local, esse indivíduo, eu escolhi na Nova Espanha porque o mundo americano que conheço um pouco depois de décadas de trabalhar sobre a Nova Espanha, esse local se chama Diego Muñoz Camargo. Diego Muñoz Camargo é um caboclo, mestiço. Pai era espanhol, mãe era índia. Nasceu no altiplano mexicano em 1530. E ele vive na cidade de Tlaxcala. Tlaxcala é uma cidade indígena muito particular porque os tlaxcaltecas ajudaram na conquista e receberam, depois da vitória dos espanhóis, uma série de privilégios. Ele, Diego, escreveu dois textos excepcionais, A Relação Geográfica de Tlaxcala e Uma História de Tlaxcala. É importante pensar que Tlaxcala não é uma cidade mexicana importante. É uma cidade de segunda importância, seria como Santarém com relação a Belém do Pará. Bom. E o que podemos descobrir nos textos escritos por Diego? Por estas páginas, como 400 páginas, em las que fala da história, da geografia, da transformação da sociedade local. Diria que, justamente, me interessou muito o fato de que ele utiliza sempre dois conceitos, que não são local e global. Seria absolutamente anacrônico. Mas ele analisa o mundo no que está vivendo a partir da categoria de pátria e de mundo. Ou seja, seu mundo de referência não é a Nova Espanha, não é o México, não é tampouco o Império Espanhol. Ele, isso é muito importante e também supõe uma certa modéstia para todos nós. Ou seja, essa gente do século XVI podia ter uma consciência da mundialização muito mais lúcida que nós, hoje, na França ou no Brasil. Então, a pátria. Por que a pátria? A pátria, para ele, é o lugar onde ele vive, Tlaxcala, e como historiador, ele detalha o processo histórico de formação do Estado pré-hispânico de Tlaxcala, logo da cidade colonial de Tlaxcala, ou seja, ele construi uma memória local. Uma memória local recuperando todos os elementos que podia recuperar do passado pré-hispânico. Construir uma memória local, isso é a pátria. E para ele, a sua pátria é esta cidade de Tlaxcala, no altiplano mexicano. Ao mesmo tempo, essa ideia dialoga constantemente com outra ideia de mundo. O que é o mundo para Diego nesse século XVI? O mundo é uma visão católica, é o universo dos cristãos. O mundo é a cristandade, que se confunde, para ele, com o domínio exercido pelo rei Felipe sobre as quatro partes do mundo. Ou seja, o mundo não é o México, o mundo não se limita às Índias. O mundo é o império do Felipe II. O Felipe II, quando ele está escrevendo, é também rei de Portugal. Isso, que o mundo para Diego é América, Europa, Ásia e África. Então, é interessante para nós, acho que não todos
unicamente pensando nos especialistas do século XVI, mas pensar local, global, a primeira coisa que deve fazer o cientista, o historiador, o sociólogo é definir os termos. O que a contribuição de um historiador é pesquisar no passado e ver que tipo de categorias circulam em outro contexto, mas um contexto que permite justamente precisar estas noções de global e local. E aqui o jogo, a combinação que ao longo de toda a sua narrativa está fazendo o Diego Muñoz Camargo é muito interessante, porque consegue, a partir da pátria, do mundo, fazer uma história de Tlaxcala, não sacrificar nada do local, mas também falar do que é para ele o mundo. E para ele o mundo é também a relação com o Peru, são as expedições mexicanas para o norte, o que hoje são os Estados Unidos, e apaixonado pelas viagens transpacíficas. Ou seja, a relação com a China para ele é fundamental. E, a certo momento da sua vida, ele vai viajar para Madrid para entregar os seus escritos ao rei Felipe II. Ou seja, é uma figura que tem na sua mente, na sua visão, uma visão do mundo, um imaginário já mundial. E eu escrevi um livro sobre esse Diego Muñoz Camargo. Às vezes, os meus colegas do Brasil me dizem sim, mas isso é a Nova Espanha, os índios sabem ler, escrever, etc. Queria citar o caso de um amazônico, que é ainda mais interessante do que Diego Muñoz Camargo. E que para mim é tipicamente o tema de uma tese que seria de história global e que permitiria romper com justamente estas rotinas monográficas ou regionais. E agradeço ao professor Deso Guzmán que me indicou a existência desse Antônio de Albuquerque Coelho. Antônio de Albuquerque Coelho é também um caboclo, é um mestiço. Ou seja, o pai é uma figura importante do Pará e do Maranhão, usava os paternos desse Antônio de Albuquerque Coelho, são brancos, preta de Angola, mulato e índia da terra. Então, temos também mestiços. E o que esse mestiço nasceu não em Campos de Xinguaram, em Cametá, que para mim, visto desde Paris, mais ou menos é o mesmo. E a família da mãe é a família de Gurupa. Ou seja, ele se formou o seu local entre Cametá e Gurupa. Em Cametá, ele recebeu uma educação. Tem uma igreja, tem jesuítas, recebeu uma primeira educação e logo receberá outra educação mais refinada. Em Santo Alexandre, em Belém do Pará. Bom, então, temos, é importante, como Diego é um mestiço. É um mestiço que tem raízes que não são em Belém do Pará, são entre Cametá e Gurupa. Bom, depois temos a sua visão do mundo. O que é a sua visão do mundo? Bem, sabemos, ele tem uma vida que me fascina muito. Gostaria de poder estudar, mas não tenho... O tempo, sobretudo, não tenho os conhecimentos. Ele, depois de ser educado pelos jesuítas em Belém, ele viaja para Lisboa. De Lisboa, vai viajar para a Ásia. Na Ásia, ele é governador de Macau, governador de Timor-Leste, governador na África de Mombasa e governador da província de Bardesh, que é o norte de Goa. Como governador de Macau, ele negocia com Kangxi, como imperador. E ele utiliza muito as suas relações com os jesuítas que ficam em Macau, na China. E, então,
Et ce caboclo de Kameta, c'est un contrat con ou seigneur, mais poderoso du monde, en relation avec l'empereur de Chine. Et quand j'ai découvert sa vie d'Antonio de Albuquerque Coelho, que c'est es un résumé sumament schématique, j'étais pensé à ce ex-gouverneur Simon Jateigne, qui en 2017 voyageait par Shanghai et par Pékin. Bon, c'est intéressant à ça, revisiter l'histoire amazonique et penser que a viagem do governador do para a China não é uma coisa completamente nova. Que um filho do governador do Pará e do Maranhão, muitos anos antes, séculos antes, já se encontrava em Macau negociando acordos importantes a nome do rei de Portugal com o imperador Kangxi. Bom, isso só para indicar que o que nos interessa aqui não é a história mesma do Antonio, mas o local, o efeito do local, ou seja, ele, como vemos, se educou na Amazônia, no mundo equatorial, ou seja, e com a ajuda dos jesuítas. É óbvio que a sua tropicalização, a sua adaptação ao mundo tropical facilitou a sua adaptação à China, à Timor-Leste, à Indonésie, à Bardèche et à Africa. Ou seja, seria interessante justement de voir comment, no caso, nous pouvons expliquer la trajetória de Antonio de Albuquerque Coelho, justement circulando entre Gurupá, Kameta, Macao, Timor-Leste et Mombasa. Et ce sont des faits historiques. A história nacional, obviamente, e a história regional ignora estas figuras. Acho que hoje isso permite, e em particular no ensino, permite oferecer exemplos, casos, relatos históricos encarnados, ou seja, gente real que tem experiências reais e que passa de um mundo para outro mundo, já muitos séculos antes du siècle XXI. Et ces exemples, le cas de Diego qui étudie dans ce livre, nous suggère que, un, local et global sont représentations. Et ma première idée importante est desenvolvidas, divulgadas par les acteurs de la scène historique. Deux, que parler de local et global non est une question d'espace. Non la question de géométrie, nem de escala. Diria também que local et global abrem duas perspectivas concorrentes que podem ser antagônicas ou complementares. Além disso, a percepção do global, isso é importante para o historiador ou a historiadora, muda com o sujeito. A visão do global do Diego, século XVI, não é a visão do global do Antonio de Albuquerque. Cada indivíduo tem a sua própria visão que depende da sua história pessoal, da sua formação, da sua educação. Quando Diego fala do mundo, ele tem os olhos cravados sobre Filipinas e China. Quando Antonio de Albuquerque pensa o mundo, ele pensa a China. Timoré, mas vive na China, ou seja, tem uma experiência direta. Agora, os dois manipulam, para mim, vivem justamente com estas, dentro destas duas esferas, que são esferas também conectadas, global, local. Para terminar, já que falei bastante tempo, última ideia, a ideia de global interior. Vou dar exemplos amazônicos para ir muito mais rápido. Primeiro exemplo, cada ano, os paraenses que vivem em Belém do Pará sabem que a Virgem de Nazaré, a réplica da Virgem de Nazaré, chega no Shopping Boulevard, que é um lugar de exaltação do global como sociedade de consumo
de quasi luxo. Ou seja, um lugar que tem, que poderia ter, e tem equivalentes em Paris. Essa inclusão da réplica da Virgem à celebração da missa no Shopping Boulevard, isso nos obriga a pensar que a relação justamente entre a manifestação mais tradicional, mais profunda do local paraense amazônico, a Virgem de Nazaré, e a presença local deste global, ou seja, quando vou com amigos ou amigas para o shopping em Belém, é como ficar no, em Paris, mas bem em Nova York. Ou seja, até o clima, não é o clima amazônico, é um clima agradável, fresco, completamente distinto. Então, é importante pensar que o global não está uma coisa muito longe, e que o global pode justamente conviver com o local. Chamo isso de global interior. E acho que isso é essa compenetração é fundamental para entender o que pode ser hoje o global. Ou seja, o exemplo amazônico que apresentei esse jovem caboclo que vendia DVDs no embarcadeiro de Santarém. Bom, o DVD é o global. Por que a tecnologia? Por que são todos os imaginários asiáticos, hollywoodianos, etc., nesse disco? Esse jovem tem nas suas mãos o global. Mas, ao mesmo tempo, o lugar é o mais local do que se pode imaginar. Ou seja, o embarcadeiro, pouco triste e sujo, dos barcos, que saem para o Rishmina, em Santarém, no rio Tapajós. Então, isso para dizer que o esforço que temos que fazer não é pensar de maneira absolutamente dualista o mundo com um local e outro lugar, outro continente ou global. Constantemente, local e global se misturam. E isso é, acho que, uma dinâmica fundamental dos processos de colonização. Eu diria que, pensando no Shopping Boulevard, ou seja, a interiorização local do global é justamente a forma de dominação que conhecemos hoje em todo o mundo. Ou seja, essa capacidade de materializar localmente o global, que é o shopping, e que finalmente ocupa para muitos paraenses, pelo menos para a burguesia paraense, a gente que tem o dinheiro para comprar no Shopping Boulevard, é o centro da cidade, o Shopping Boulevard. Então, o local e ao mesmo tempo o global. E acho que vale a pena pensar sobre isso. Por que cito o shopping? Porque não estamos na Nova Espanha, nem no Grand Palais Marañón, no século XVII. No século XVII, o global, em Belém, é Santo Alexandre, é a Igreja dos Jesuítas. Por quê? Porque é uma esfera fechada, uma arquitetura europeia adaptada, o mundo abobada é o seu. Ou seja, essa igreja materializa localmente, no meio da floresta, na beira do rio, a presença do global. E esse global, nesse caso, a igreja, é a igreja universal. A igreja material é o símbolo da igreja católica e a igreja católica é universal. Como a abóbada da igreja é o símbolo do céu. Então, essa é interessante ver como o global não se exerce unicamente através de opressões, de mortes, de tráfico de escravos, mas também através de sua presença localmente, da sua maneira de, no meio da vida da gente, de fazer esta irrupção. É a força do global. E por isso também a gente não resiste ao global, porque não é uma agressão brutal, violenta, espetacular.
et uma presença na qual uma presença que interioriza progressivamente os moradores. Então, importância da história global, necessidade de definir da minha maneira ou de outras maneiras global e local, sobretudo de pensar articulação local e global, para não cair em novas retóricas, e talvez vale a pena essa ideia que me ensino Diego Muñoz Camargo de global interior, ou seja, outro exemplo, último exemplo, porque estou trabalhando sobre esta o problema da escrita, do que chamo de revolução alfabética na América, a escrita. A escrita alfabética é o global. O fato de escrever já conecta o indivíduo com redes de comunicações internacionais, occidentais. E a escrita, o livro, são também outras presenças do global no local. E a invasão da escrita alfabética na América é, com certeza, uma forma de conquista mais definitiva desta parte do mundo. E foi uma invasão vitoriosa, já que todos sistema de comunicação, pensamento, é sistema basado em essa escrita alfabética. Já falei demais, estou à disposição para debater, para precisar coisas, ou também para falar de aspectos que deixei de lado, por falta de tempo, mas também para não cansar o auditório. Muito obrigado a todos e a todas. Muito obrigado, professor Sérgio. Como sempre, uma excelente fala, porque a gente pode trazer assim, uma fala bem direcionada aos estudantes de história, inclusive. Gostei demais por você trazer, pelo senhor trazer. Eu sei que o senhor não gosta que te chame de senhor, mas aqui no, na palestra a gente vai tratar assim, né, por umas questões formais. Mas por trazer questões teóricas e metodológicas, né, sobre essas relações entre a história local e a história global, que a gente trabalha sempre em sala de aula, mas o senhor trouxe uma perspectiva muito mais ampla, né, e com exemplos, e eu acho que os exemplos assim, escolhidos foram maravilhosos, principalmente para os nossos alunos, né, pois trouxe exemplos próximos do Brasil, próximos da Amazônia, para que a gente possa compreender essas questões de uma maneira muito mais palpável, né, principalmente em relação à perspectiva da história global como instrumento para superar esses obstáculos, né, historiográficos, metodológicos, teóricos, né. Como o senhor disse, a história nacional dos séculos 19 e 20, a superação desses pensamentos, digamos assim, clássicos, né? Como esse local e o global se misturam. A fala do senhor foi extremamente importante. Eu gostei muito também em relação à recuperação da história, da memória local, né? Como história pátria, mas a possibilidade da gente recuperar essa história global também dentro de uma perspectiva da memória. Eu acho que é fundamental para a gente pensar e sempre aqui pensando nos estudos e nas monografias e dissertações que os nossos alunos estão fazendo no momento, será essencial. Os exemplos do Diego Muñoz Camargo, fenomenal, que o Diego não é local, ele é da América, ele é da Europa, ele é da África, ele é da Ásia, né? É tudo a partir de uma perspectiva e análises históricas muito bem estruturadas, né? O próprio Antônio Albuquerque Coelho também, eu fiquei super interessado, vou até pesquisar muito mais sobre isso. E também gostaria só, antes de abrir para todas as perguntas aqui, comentar uma parte da sua fala também em relação para os alunos ficarem sempre, e todos os nossos ouvintes, mais direcionado aos alunos, obviamente, os discentes, que o local e o global podem ser tratados também enquanto representação, né? Que foi o senhor apresentou magistralmente, não é uma questão de geografia nem geometria, né? São duas perspectivas que podem ser, obviamente, antagônicas,
mas também complementares. Isso a gente sempre tem que ter em mente, né? Porque a percepção do global é importante, sim, né, para o historiador. E cada indivíduo acaba tendo a sua visão do global dependendo da sua história local, né? A percepção. Então, para mim, a sua fala ampliou meus horizontes e tenho certeza absoluta que ampliou os horizontes de todos os as pessoas que estão assistindo. E eu vou partir agora, então, para algumas questões que foram sendo colocadas no chat. Professor Sérgio, alguns falam Sérgio, abrasileirado, feito por Bruno Silva. No seu último livro, o senhor destaca que o século XVI, ibérico, é um espelho que as memórias europeias não podem ignorar. É, ao mesmo tempo, uma mina mais rica que todas as do Peru e do México juntas, pois está repleta de experiências humanas, indígenas, europeias, africanas, asiáticas e, principalmente, mestiças. Sua frequência nos submerge em um universo que, em certos aspectos, se antecipa ao nosso, porque a mistura de homens e mulheres ali atingiu desde muito cedo uma intensidade e uma escala incomparáveis. Considerando a experiência de Camargo, estudado pelo senhor, como podemos combater as explicações históricas simplistas que colocam o período da colonização em termos binário vencidos, vencedores? Pergunta do Bruno Silva. Agradeço muito a pergunta. Acho que, para responder, é importante distinguir entre dois mundos. O nosso mundo acadêmico, no qual podemos debater e temos uma visão mais complexa do passado, e o mundo mediático. Atualmente, se celebra ou não se celebra os 500 anos da conquista do México. A situação no México atualmente, mediaticamente, é completamente arcaica. Ou seja, é uma visão absolutamente estereotipada da conquista, só que os mexicanos contemporâneos se identificam com os índios, em vez de identificar com os civilizadores. Ou seja, é uma visão absolutamente dualista. Por quê? Porque, por trás dessa visão, há uma visão populista do presidente do México, que é um tipo de Bolsonaro de centro-esquerda, mas também tão perigoso como o seu presidente. E esse populismo é muito forte na opinião pública. Então, é muito difícil para os historiadores explicar que, bom, índios espanhóis, mas também houve mais índios do lado dos espanhóis para fazer a conquista do México. Certas coisas evidentes, mas que não entram num discurso populista, que é um discurso para o passado, mas também para o presente, absolutamente falso. Quando as elites mexicanas se apresentam como os vencidos, sabemos muito bem que são essa alta burguesia, que tem negócios e que não são mais vencidos, muito menos vencidos que qualquer europeu. Entende? Ou seja, há uma maneira de manipular o presente que tem imediatamente efeito terrível sobre o passado e que destrui todo o trabalho dos historiadores e das historiadoras, já que é mais fácil lançar discurso simples que o discurso da complexidade, que obriga não só a repensar o papel dos invasores, mas a repensar também o papel terrível que a colaboração das elites indígenas à conquista do México. Problema que é o problema da colaboração secular, plurisecular das elites latino-americanas ao poder imperial da época, seja Portugal, seja Espanha, seja França, Grã-Bretanha, Estados Unidos ou talvez a China. Ou seja, para evitar esse problema da colaboração das elites, melhor inventar esse tipo de western, de luta entre, por uma parte,
os brancos, os negros, os índios, os espanhóis. Então, dificuldade da complexidade. Mas também, isso podemos, para complicar um pouco a análise, o peso da visão europeia muito forte. A Europa quer uma América exótica. O último programa que vi sobre a Amazônia era a Amazônia dos rios e dos índios. Ou seja, a existência de campos como o seu campus, dos caboclos, que é a maior parte da população, de cidades gigantescas como Belém, isso não existe para o público de um canal cultural que se chama Arte. Isso não interessa. Nós queremos índios dizimados pelas epidemias, etc., tudo isso um pouquinho de tragédia, uma natureza destruída também, mas a ideia de que existe outra, que a realidade é muito mais complexa, isso não se vende. E acho que também isso facilita esta visão dualista do passado e do presente. Nós queremos uma Amazônia exótica com papagaios, selva e rios. Ponto. Não bairros pobres de Belém ou estas cidades construídas no meio da selva e que não têm finalmente nenhuma beleza exótica como a que todos esperamos da Amazônia. Isso seria uma resposta. E para completar esta resposta, só para indicar, porque acho que é importante, falei da revolução alfabética. Os europeus que chegam no México e no Peru inventam uma coisa muito importante. Utilizar a escola para civilizar. Escolarização dos índios, ensinar, ler, escrever, catecismo, para civilizar. Isso é fundamental para entender o processo de civilização de que falou o Norbert Elias. Agora, os especialistas europeus da Europa nunca vêm, ignoram absolutamente o fato de que este elemento fundamental da civilização europeia, ou seja, o uso da escola para civilizar, isso é um invento que provém do mundo hispânico das Índias. E que antes de desenvolver-se na Europa final do século XVI, XVII, isso encontramos em todo o México e todo no Peru. É um exemplo justamente deste espelho. Saber que essa dimensão fundamental para nós, como nós passamos a um estado de civilização, isso se experimentou no mundo colonial e na América. De isso, Michel Foucault não disse estrictamente nada. Ou seja, esse patrimônio intelectual, por outra parte, tão importante e tão essencial, também faz parte desta maneira de ofuscar um passado e, finalmente, de propor uma visão da história europeia que é completamente equivocada ou, eu diria, mutilada. Muito bem, vamos a uma... Muito obrigado, professor. Uma próxima questão do Flávio Alexandre Martins. Qual a importância da história global no processo de conexão e interação entre a comunidade humana na perspectiva de que as histórias nacionais ou regionais estão conectadas? Acho que a história global... insisto muito sobre essa dimensão. É uma maneira para nós fazer história global hoje, nesses momentos, de entender a nossa realidade contemporânea. A ideia de que a história global seria a autêntica história, a autêntica versão, a história real, é completamente equivocada. Nós, e falo como mestre, como professor, temos que formar estudantes capazes, talvez de partir, sair para trabalhar na China, na Europa, nos Estados Unidos. Ensinar história regional é ridículo. Ensinar história nacional é também ridículo.
Ou seja, nós temos que fornecer aos estudantes materiais, elementos, para poder se deslocar depois. Porque hoje o mundo não é mais um mundo nacional. A história nacional da França, que se construiu, se consolidou no século XIX, serviu muito para formar a nação francesa, adiante da Primeira Guerra Mundial. Ou seja, criar um corpo homogêneo, uma coletividade com memória comum, passado comum, etc. Hoje, a situação é completamente distinta. E, por isso, a história global ajuda os estudantes a pensar em termos globalizantes ou globais, ou seja, a saber que, talvez, depois do acordo entre o Simon Jateng e Xangai e os banqueiros da China, haverá possibilidade de trabalhar na China para amazônicos. O que ensina a universidade sobre a China? Pergunta. O que ensina a universidade justamente para facilitar? Ou seja, a minha visão é uma visão absolutamente empírica e profissional, ou seja, concreta. Oferecer os instrumentos. Por isso, para fazer a história global, é imprescindível conhecer idiomas. Como para fazer história hoje. Ou seja, um estudante que não é capaz de falar duas ou três línguas pode se dedicar a outras coisas do que a história. A necessidade absoluta de falar as línguas. Por quê? Porque estamos frente a um mundo de mobilidade absoluta. Ou seja, eu estou falando com vocês em português. A minha língua de trabalho é o espanhol. Ou de ensino em Princeton é o inglês, não o português. Mas é necessário para a comunicação, para também para circular entre as historiografias. Como fazer uma historiografia da Amazônia sem conhecer o holandês, o inglês, o francês, o espanhol? Isso não tem sentido. E não unicamente para o período colonial. A história da borracha, bom, os escritos norte-americanos, ali há uma série de técnicas que a universidade tem que ensinar as línguas, os idiomas. E isso, em meu país, funciona muito mal. A situação é muito ruim na França enquanto a isso. E também essa abertura, ou seja, nós vivemos sobre o planeta no mesmo tempo a causa dos talibãs, não? E a queda do Império Americano. É óbvio que não saber nada do Afeganistão hoje é absolutamente fatal para um estudante. Ou seja, para que passar tempo na universidade se é para sair mais ignorante do que antes? Não? Concluí sobre esta urgência do presente. O presente que nos obriga a fazer história global. São os desafios constantemente. A pandemia. A pandemia sendo um exemplo de global interior perfeito, já que o vírus dentro do corpo é a presença da China no seu corpo. E esse vírus é completamente globalizado. Então, mais local seria difícil encontrar, mas essa ideia de uma conexão direta com a China faz que temos que estudar a história da China, temos que estudar esta língua, temos que saber que a China está comprando a Amazônia e que se a universidade não ensina elementos históricos, linguísticos, frente a esta situação, a universidade é totalmente inútil. E justifica os ataques de Bolsonaro, nesse caso. E talvez isso seria o mais grave. Justificar, legitimar os ataques frente a instituições sociais que recitam discursos do século XIX. Muito obrigado, professor. O senhor, inclusive, já respondeu a próxima pergunta, que foi feita pelo Décio, que era como compreender o global interior associado às epidemias. Então, já foi uma resposta que contemplou as duas. Posso completar a resposta ao professor Décio? Eu diria também, claro. Que a vantagem
de sa forme de globalisation du virus, non? Et que constantemente estamos falando disso. Ou seja, há uma toma de consciência, uma dimensão, ou seja, e estamos falando disso porque por trás do vírus fica a morte. Quando falamos da China na Amazônia, uma coisa um pouco abstrata, muito geral, que interessa os economistas ou a gente que trabalha sobre a floresta. Quando falamos do Covid, é um problema para mim em Paris, para mim, quando vou a sair na rua, é um problema absolutamente contemporâneo. Isso que nos pode ajudar, talvez seria o aspecto positivo do Covid, a justamente a tomar consciência desta dimensão global de tudo, não unicamente do Covid. Até essa conferência virtual, a minha presença com vocês, que estão em distintos lugares do Brasil, e sua globalização também, ou seja, e sem esta presença, esta manifestação da globalização, não tem contato, não há comunicação, não há vida intelectual, não? Ou seja, a nossa vida intelectual depende destas máquinas globalizantes também. Acabou a minha resposta. Excelente, professor. Obrigado mais uma vez. Temos uma pergunta do professor André Furtado. Ele começa com o Messier Grusinski. Bom dia. O senhor comentou que não se pode escrever essa história ignorando a interação, os registros e a presença indígena. O caso Diego mostra que o nexo local-global é um complexo de representações que muda de um sujeito para outro sujeito. Mas como produzir uma escrita da história desses passados com tais perspectivas face a uma história que, no Brasil pelo menos, quase invariavelmente olha para os agentes como essencialidades? Acho que esse tipo de pergunta exige, supõe, primeiramente, o estudo de um local particular. E estudando essa realidade local, que podemos começar a identificar os agentes, os protagonistas. É muito importante, para não perder-se em um tipo de história universal, universalizante, sempre partir de uma coisa absolutamente concreta. Quando falei desse caso de Santarém, do embarcadero, do jovem caboclo, ou seja, tinha uma figura social particular, um vendedor de rua. Não é um estudante que segue essa conferência. Ele nunca poderá assistir a conferências e não tem nem o tempo, nem a possibilidade, nem talvez a ambição. Então, aí, necessidade de identificar o protagonista, jovem, vendedor de rua, desempregado, o objeto, disco. E depois do disco, do DVD, ou seja, o circuito. Porque como chega este DVD no embarcadeiro? Ou seja, quem está fazendo a piratagem, a pirataria? Quais são os circuitos? Quem escolhe os filmes? E pouco a pouco, insisto muito sobre a necessidade de escolher um caso muito concreto. Podemos distinguir, identificar os distintos protagonistas desta história. Um dos protagonistas é o francês que compra e que acha que é muito, muito econômico, muito mais econômico do que na França. Mas a esse circuito que parte de Hong Kong, das indústrias de Hong Kong cinematográficas, que passa através desses circuitos de contrabando, que passa através de gente que escolhe tipo de filmes, que tem as máquinas para reproduzir, que logo abastecem, fornecem o material a esses vendedores de rua, não? Que, e tudo isso em Santarém. Então, eu
La única manera para mí de responder a esta pregunta es de hacer un listaje a partir del caso concreto que estoy estudiando. A listaje. A gente que se ve, o caboclo, eu, os passageiros que compram os DVDs, mas também a gente invisível que fica por trás destes circuitos. Também saber que bairro vive esse jovem, que tipo de família, por que não está na escola, etc. etc. Então, eu diria que, de maneira esses conceitos tão gerais, não? Global, local, global interior, nós temos que responder como historiador, também como mestres, como explicamos, com casos absolutamente concretos. Por isso, explico que cada local produz uma visão distinta do global, entende? E cada indivíduo também. Ele, esse caboclo, o que tinha na sua cabeça, não? Vendendo, sabia? Não sabia o que vendia, porque fizemos perguntas para saber mais ou menos. Não? Sabia o que a imagem, a partir da imagem, podia dizer, mas não sabia mais. Não? Então, tudo isso é o trabalho do etnólogo, do sociólogo, do historiador. Não? E em cada situação, os protagonistas são distintos, obviamente. Seria interessante ver a chegada, observar desses DVDs nos povos indígenas, das beiras do Amazonas ou do Rio Tapajós, ou seja, que a presença de máquinas para ler os DVDs também, não? O que representa isso? Não? E ali também, falava eu de maneira muito crítica e voluntariamente agressiva da cultura nacional. Ali não tem cultura nacional, não é mais a cultura nacional. Kung Fu não é a cultura nacional. Esse cine de Hong Kong não é a ciência ficção, a ficção científica tampouco é cultura nacional. Ou seja, e ao mesmo tempo, tudo isso é cultura popular. Porque circula, se vende, a gente gosta e compra e imagina a partir disso. Então, cada vez... pensar exatamente a matéria observada e estudar esta matéria para saber quem e também até onde, aqui, até Hong Kong, por exemplo. Temos que estudar o que passa no embarcadeiro de Santarém, até a cidade de Hong Kong, até o cine de Hong Kong, porque o global, neste caso, é Hong Kong, embarcadeiro do Rio Tapajós. Muito obrigado, professor. Temos mais algumas perguntas. O professor Eduardo Paiva pergunta: como pensar a imposição do local tomando-o como sinônimo do global? O caso de Roma, Urbi e Orbis. É o mesmo global? É uma faceta do global que resulta das adaptações e desejos em âmbitos locais? Eu diria que, de certa maneira, a imposição da igreja nos povos é o mesmo, eu diria para mim, é o mesmo mecanismo. Ou seja, edifício muito espetacular, uma visualidade muito forte para marcar a presença de domínio universal. Ou seja, os monumentos repetidos na cidade do Império Romano, que repetia os monumentos, os edifícios de Roma, são como essas igrejas construídas até nos Andes, até nos lugares mais isolados. Não? Ou seja, a capacidade, e também acho que para os sacerdotes, a necessidade de reconstituir localmente um universo europeu, ou quase europeu. A igreja era como uma esfera, um refúgio, entende? Como eu sempre penso no caso do shopping boulevard. Ficar no shopping boulevard e escapar a mundo horrível, entre aspas, que pode ser a Amazônia. Esquecer absolutamente o clima, a pobreza, as coisas sujas, etc. Ter a ilusão de ficar na outra planeta. No caso do México, que conheço muito melhor, é óbvio que para os franciscanos, os freires, os religiosos, esses conventos,
estas igrejas eran lugares nos quais eles reconstituían o ambiente e contexto europeo. Justamente para, en certos momentos, e por lo menos certos lugares, escapar a realidade americana, que podia ser sumamente hostil, sumamente difícil. No? Então, en eso podríamos, para contestar a Eduardo, que saludou aqui, dizer que a Igreja Católica continua o jogo começado pelo Império Romano, com seus templos, seus foros, seus coliseus. Muito obrigado, professor. Nós ainda temos algumas perguntas, mas eu acho que o tempo está se esgotando, né, professor? O senhor gostaria de comentar, fazer, responder mais alguma pergunta? Podemos seguir, né, sem problemas? Então, vamos lá. Nós temos uma pergunta do professor Laércio Sena, que é professor do Faculdade de História de Xinguara também. Professor, de que modo a escrita da história a partir das experiências dos sujeitos nos ajuda a perceber essa interação entre o global e o local? A melhor maneira de entender ou de definir esta interação é estudar justamente as narrativas. Ou seja, texto sempre é uma coisa construída, estruturada. E o único documento que nós temos destas figuras, falou do Diego Muñoz Camargo, mas poderia falar também do Antonio de Albuquerque, porque temos uma viagem, um relato de um viagem que ele fez a pé no Deccan, na Índia. Ele passou de uma costa da Índia até a outra costa, viajando a pé. E temos um documento que eu não conheço, mas que poderia ser estudado desta maneira. Ou seja, ver como se estrutura o relato, como página após página, o Diego Muñoz Camargo joga com estes conceitos de patria e de mundo. Como justamente contextualiza constantemente o seu local de Tlaxcala. Ou seja, Tlaxcala pertence a uma história mais global. E como, ao mesmo tempo, essa história global a relaciona com a história de Tlaxcala. É trabalho sumamente meticuloso. É na forma de mestiçagem, é uma mestiçagem intelectual, o fato de jogar com local global e localmente, ele é o filho de um espanhol e a mãe é a Índia. Ou seja, ele joga com dois patrimônios históricos. Formas de memórias completamente distintas. Uma forma europeia e uma forma pré-hispânica. E ali também vemos como, quando ele está construindo o passado pré-hispânico, não restaura um discurso pré-hispânico, isso é impossível. Cria um novo discurso, que é um discurso pré-hispânico visto por um cara que é um mestiço, que pertence aos dois mundos. Isso também é outra dimensão fundamental. A mesmo para Antonio de Albuquerque, não são brancos, não são exclusivamente, não são índios ou negros, são gente que pertence a pelo menos dois mundos. E esse fato de pertencer a dois mundos facilita muito a adaptação para esse tipo de gente. Eles podem circular mais facilmente, porque sabem jogar entre culturas distintas. O único caso que conheço, o caso do Diego, é absolutamente óbvio. Essa gimnásia, não? Passar do mundo pré-hispânico ao mundo espanhol, isso dá uma agilidade mental e uma capacidade também de relativizar os dois mundos. Relativiza o mundo espanhol, relativiza o mundo indígena. Muito obrigado. Eu uni as últimas perguntas em duas, tá, professor? Para a gente não se estender tanto, que já são 10h27 aqui no Brasil, e por aí já está um pouquinho mais tarde.
que são as perguntas da Kelly Ferreira e do professor André Furtado. Como avançar nessas pautas se muitas vezes, internamente, muitos colegas sentem a necessidade de matar os clássicos para se firmarem e, nesse movimento, ignoram livros essenciais como Caminhos e Fronteiras. Livros, aliás, que já promoviam em muitos níveis uma narrativa atenta ao conjunto de interações, mestiçagens culturais, longe, portanto, das essencialidades que eu mencionei antes. E como as interferências do pensamento global não agressivo podem ser considerados uma invasão mais influente? São essas as questões. Eu diria importante lembrar as obras de Sérgio Buarque de Holanda. Poderíamos lembrar também as obras de Gilberto Freire. Ou seja, para entrar numa história global, o Brasil tem um patrimônio histórico riquíssimo. E esse é esse patrimônio. Agora, o que pode suceder na academia brasileira ou não suceder, ou as resistências, isso não é o meu, não diria que não é uma minha preocupação, mas isso é de vocês, não? Acho que isso seria se posso um conselho, não? O mais importante é que os estudantes possam ler idiomas estrangeiros. Não é fazer discurso sobre a história global, porque pode haver resistência ou indiferença e tudo isso. O problema é o ensino dos idiomas. Não é o problema para nós historiadores e historiadoras, não é um problema da faculdade de história, problema da formação linguística. Porque podemos supor que todos estão de acordo para fazer história global sem conhecer outros idiomas, é absolutamente impossível. E o paradoxo é que hoje, em Campo Xinguara, ou em São Paulo, ou em Paris, através da máquina, posso aceder a muitos arquivos, a dados, livros, etc. Tudo é à minha disposição, mas sem conhecer o inglês, sem conhecer o francês, o italiano, o espanhol, o holandês, o russo, que faço eu? Então, eu diria que evitar, ou seja, tipo de confronto sistemático, mas bem preparar os estudantes. Isso é uma maneira muito mais diplomática e talvez muito mais eficaz. Se, caso de fazer história global, esses estudantes, conhecendo dois ou três idiomas, podem utilizar a rede. Quando cheguei, as primeiras classes que di em Belém do Pará, 96, encontrar livros na biblioteca da universidade é um problema enorme. Não havia todos os livros, ou seja, e não havia o recurso do computador. Hoje, eu passei esses meses, anos de pandemia, trabalhando aqui, nesse lugar, nessa mesa, unicamente com essa máquina, e podia encontrar quase todo o suficiente para escrever, conversar com o mestiço da Nova Espanha. Então, eu diria que talvez a maneira indireta de promover essa mudança de visão é promover o aprendizagem. E o aprendizagem não é uma coisa que se faz em um ano ou seis meses. A antecipação é fundamental nesse. Há que antecipar para os estudantes saberem os idiomas no momento no qual eles precisam, por exemplo, trabalhar sobre Antônio de Albuquerque. Isso que quer dizer? Visitar os arquivos da China. Bom, porque foi governador e em relação com o imperador. Bom, obviamente, é uma preparação que exige vários anos de aprendizagem do idioma para poder depois se apresentar e fazer pesquisas sobre os documentos necessários para entender a conduta desse amazônico, de Cameta, em Macau. Obrigado, professor. Agora, a última pergunta que vai englobar
as perguntas de J.Félix e Marcos Pereira. Em que medida, exatamente, o laboratório ibero-americano representaria uma experiência de globalização completamente diferente e única da exploração europeia nos outros continentes do globo? E, falando em monumentos coloniais e conexões entre global e local, como o senhor vê ações políticas recentes que questionam um passado de celebração da violência da colonização em países como Brasil, Colômbia, Portugal, Inglaterra? E que implicações tais manifestações trazem para a escrita da história? A singularidade da experiência latino-americana é que eu diria que para os lusos, os espanhóis, foi o único êxito da colonização europeia. A colonização europeia da Ásia fracassou absolutamente. E festejamos na minha geração a queda do Império Americano quando saíram de Saigon, não? Ou seja, a impossibilidade de colonizar, de cristianizar, de conquistar. A colonização da África é outro problema, é uma colonização do século XIX com muitíssimas limitações. E, sobretudo, sem a ambição dos lusos. A grande diferença é que a colonização lusa, ibérica, espanhola é uma colonização absolutamente conectada, associada com a cristianização. Ou seja, com uma ambição universal. A cristianização é a vantagem, não unicamente de dominar a gente, mas de transformar, de fazer, de criar cristãos. Então, esse modelo é um modelo que já não vai funcionar no século XVII, XVIII, XIX. Por quê? Porque o cristianismo, o catolicismo, não é mais a ideologia dominante. São outras ideologias, outras formas, outros conceitos de dominação. Então, eu diria que a única vitória do colonialismo europeu, por isso estamos falando em português, por isso... Poderia falar em espanhol com os mexicanos, por isso também a hispanização, lusitanização e esta terra americana. E também é válido para Estados Unidos ou para Canadá, ou seja, a estas réplicas do mundo europeu, réplicas transformadas. Em outras partes do mundo, isso não, o êxito não é comparável. Agora, colonização é uma coisa, globalização é outra coisa. A globalização, isso quer dizer que até na China ou no Japão, os modelos ocidentais são os modelos dominantes. O livro, a escrita alfabética, toda uma série de elementos são os elementos dominantes. Seria necessário distinguir entre globalização e colonização. A colonização sendo o que sucedeu, por lo menos durante 3 séculos, no continente americano, com os espanhóis e os portugueses. Excelente, professor. Muito obrigado por fazer questão de responder todas as perguntas. Agradeço em nome de toda a comissão organizadora a sua presença. Uma excelente fala, como sempre. Ficamos, tenho certeza que muitos extasiados com a possibilidade, né, de escutar essas reflexões que vieram ao encontro dos objetivos do nosso evento. Não poderia ter fala melhor para discutir o local e o global do que a fala do senhor neste momento. Então, gostaria, assim, mais uma vez, de agradecer muito e demonstrar toda a felicidade e nos sentimos honrados com a sua participação no evento de hoje. Muito obrigado a todos e a todas também. Foi um prazer visitar o campus Xinguara. Embora virtualmente. Esperamos uma visita presencial assim que a pandemia abrir. Vamos fazer tudo para a gente se encontrar. Gostaria de avisar todos que estão no chat que a lista de presença foi compartilhada.
e teremos a parte de minicursos e apresentações de trabalho à tarde. Mais uma vez, obrigado. Um bom evento a todos com essa magnífica abertura. Muito obrigado, professor. Obrigado, muito obrigado a todos. Até logo.